Olá, meus amores, sejam bem-vindos. Recebam todo o meu amor, todo o meu carinho, todo o meu afeto e minha saudade, na verdade, porque esses meses que a gente passou aí distante um do outro, mas no mesmo instante perto um do outro, através de nossos estudos feitos, né, em tempo remoto, né? Mas vamos lá, gente. Nós vamos falar de um assunto muito interessante, que é a interpretação de texto. Muitas pessoas têm dificuldade, mas uma das principais dificuldades da interpretação é a falta de leitura, tá certo? Ele traz o texto pra gente na página 73 do livro de português, literatura portuguesa. Diz o seguinte: ninguém é igual a ninguém, tá claro? Todos nós somos iguais no sentido de deveres e direitos, mas cada um é diferente do outro. Eu sou o quê? Tenho cabelos pretos, tem gente que tem cabelos claro, loiro, né? Vermelho. Eu sou preta, tem gente que é branca, não é verdade? Então, sou baixa, tem gente que é alta, e aí vai aí as diferenças. Certo? Olha só, moro em uma rua que não é grande nem pequena e tem gente de todo jeito. Paulinho, meu vizinho de esquerda, é gorducho. Alguns meninos vivem gritando para ele: Paulinho, né? Baleia, saco de areia, e ele chora. Será se isso é interessante? Esses termos que a gente direciona ao colega, será se isso causa um sentimento bom no outro? A gente tem que ter cuidado com aquilo que a gente diz, não é verdade? Olha só. Joana, a vizinha da direita, é negra e sempre diz que queria ser branca. Davi, que mora em frente, é ruivo e fica furioso quando chamam de cabeça de fogo. E é fogo mesmo. É que em toda a casa tem sempre alguém que quer ser diferente do que é. Eu sou magrelo, porque é assim que sou. Antes não gostava que ninguém mexesse comigo. Já tive apelido de palito, vareta, linguiça. Agora não dou nem bola para os apelidos, pois não sou linguiça, nem palito, nem vareta. Sou um menino chamado Danilo, que não é gordo, nem médio. Sou magro e bom de pernas. Não perco uma corrida. Tenho outro amigo que queria ser o mais inteligente de todos. Ficava nervoso quando alguém parecia com notas maiores que a dele. Ora, cada um tem a nota que tem, a casa que tem, a cor que tem. Já pensou se todos fossem iguais? Acho que as pessoas teriam que andar com o nome na testa para não serem confundidos com os outros. Gente, isso é um texto muito bom para ser debatido, porque ele traz temas muito interessantes, que aí é o bullying, né? Aquelas palavras que a gente direciona ao outro, que para alguns é brincadeira, e acaba prejudicando. Brincadeira não machuca, brincadeira não traz sentimento de mágoa no coração de ninguém. Brincadeira é divertimento. Então, certas palavras que estão descritas aqui no livro, direcionada ao colega, não é algo para ser dito. Não é algo que vem enriquecer o meu colega. Então, eu não vou dizer. Até porque o nome da pessoa não é aquele. Por exemplo, meu nome é Verdilene. E eu gosto de ser chamada por Verdilene. Eu não aceitaria se fosse outro. Agora, também tem aqueles apelidos que a gente gosta. Por exemplo, algumas pessoas me chamam de Penélope, porque eu gosto muito do rosa. Então, assim, eu me sinto ofendida, não. Mas vou chamar: ah, lá se vem a gorda, lá se vem a baixa, lá se vem não sei quem. Não é bom, gente. Então, não faça. Não faça aquilo que vocês não queiram que faça com você. A gente, isso se chama respeito. Tenho que respeitar o outro pela diferença que ele tem de mim, tá bom? Olha só, aí ele vai trazer lá algumas perguntinhas para vocês responder, tá? Tem o estudo do vocabulário, que é o apelido, nome que é dado
há pessoas em substituição ao seu nome. Exatamente, qual é o meu nome? Virgilene. Eu tenho muitas pessoas mesmo, muitas pessoas que me conhecem por Penélope. É um apelido, eu até uso assim nas minhas redes sociais, né? Virgilene by Penélope, porque muitas pessoas me conhecem mesmo. Então, é um nome que substitui o seu verdadeiro, tá? Gorducho, que ou aquele que é um tanto gordo, gordinho. Olha, não precisa, gente. Eu sei que eu estou acima do peso. Precisa que alguém venha lá e diga, ah, gorda. Não precisa, isso não é bom, né? Então, a gente não fala. Magrelo é quem? Aquele que ou aquele que é muito magro. Vareta, vara pequena, vara mesmo. Ó, por exemplo, que é feita de madeira, né? A vareta vem da madeira. Então, vamos para 74 do livro de português. Relacione cada criança do texto somente aos apelidos que aparecem no vocabulário. Segunda, complete as frases com as palavras do quadro. Apelidos, aí vem vareta, né? Traz lá as palavrinhas para vocês preencher, tá bom? Aí vamos lá, primeira, lá do outro, o estudo do texto. Como são as pessoas na rua onde você mora? Você percebe que as pessoas são tão diferentes quanto as que são mostradas no texto? 2. Entre as crianças da história, quem você acha que apresenta a pior reação? Né? Aquela que não gostou muito da forma. 3. O que você acha dos apelidos que as outras crianças davam a Paulinho, Davi e Danilo? Será que é interessante assim esses apelidos? Né? 75. Quarta questão. Como é o comportamento de cada uma das crianças de que Danilo fala no texto? A gente viu lá, né? Cada detalhezinho que eles tinham. Observe as descrições. Paulinho, quando é apelidado de baleia, né? Como é que ele se sente? Vocês vão perceber e perceberam na leitura que ele não ficou tão agradável com essas palavras, não. Como foi que ele se sentiu? Tá certo? Quinta questão. Como você costuma reagir quando lhe dão um apelido a qual não gosta? A gente tem que pensar, peraí, né? Eu não gostei. O que é que eu faço? Eu retribuo com outro apelido? Eu bato na pessoa? Ou eu chamo para conversar? Diz, olha, fulano, não me chame assim, eu não gosto. Meu nome é Pedro. Não faça isso. O que é que você faz? Qual é a sua reação? Sexta, o que você diria às crianças que moram na rua de Danilo e costumava, né? Ali, apelidar o outro. Sétima, o que você diria a Joana que não aceita a cor da pele que ela tem? Essa questão de pele, gente, de aceitação, é por conta do preconceito, né, que se é feito da pessoa por questão da pele, da cor da pele, onde já se viu, gente. É, você gosta de fulano porque é branca, você gosta de ciclano porque ela é morena, porque ela é preta. Isso a gente gosta da pessoa, pelo que ela é por dentro, pela pessoa ser educada, pessoa ser amável, atenciosa, ser uma pessoa do bem, ser uma cidadã, não por questão de cor de pele. Ai, fulano é branca demais, ah, fulano é preto demais, ah, fulano é pobre, fulano é rico. Isso é tão pequeno, né, gente? Então, nós não precisamos disso. Agora a gente vai lá no textinho muito bom também, que é a atividade de reforço 114. Gente, olha que texto maravilhoso. Diversidade. Ele vai completando o outro, né? No primeiro, lá na língua portuguesa, ele diz o quê? Que nós somos diferentes. E aqui fala diversidade. O que é diversidade? É ser diferente, são vários, né? Um é magrelo, outro é gordinho. Um é castanho, o outro é ruivinho. Um é tranquilo, outro é nervoso. Um é birrento, outro dengoso. Um é ligeiro, outro é mais lento. Um é branquelo, outro é sarnento. Um é preguiçoso, outro é animado. Um é falante, outro é calado. O que ele está dizendo? Que cada pessoa tem as suas características. Eu sou conhecida porque eu falo demais, gente. Eu falo bem. Se me deixar, eu falo
pelos famosos cotovelos, né? Então falo mesmo. Ó, de pele clara, de pele escura. Um fala branco, o outro dura, né? Opa, um fala branda e o outro dura. Tudo é humano bem diferente. Assim, assado, todos são gente. Exatamente, todos somos seres humanos. Tatiana Belinque, muito bom esse texto. Na página 115, ele vem trazendo ali interpretaçõezinha, perguntas, questionamento relacionado ao texto. Primeira, o texto que você leu fala diferentes características dos seres humanos, desenha as diferentes pessoas que o texto mostra. Como são essas pessoas? Você vai lá desenhar, tá? Segunda, você acha importante respeitar a diversidade dos seres humanos? Será que é importante eu saber respeitar a opinião do outro, a cor do outro, o financeiro do outro, a altura, a largura, né? Como é? É importante? Terceira, procure no diagrama o título do texto. Qual é o título do texto? Diversidade. Quatro, organize as palavras e descubra o significado da palavra diversidade. Então, traz lá o textozinho, bem facinho, gente, tá? Vamos 116. Quinta, escolha um amigo para você observar e preenche o quadro abaixo. Característica, né? Você e o seu amigo. Cor do cabelo, cor da pele, comportamento, alto ou baixo, brincadeira preferida. Você vai ver qual o amigo que mais se assemelha a você. Sexta, marque um X nas características que você observa em uma pessoa, né? Aí tem lá comportamento, cor da pele, atenção, altura, roupa, gentileza, cor do cabelo, forma do corpo, diversão, simplifica, né? Cor dos olhos e condição social, que é a questão financeira. Tá certo? É um texto muito fácil, as perguntas... Ah, professora, as perguntas são muito, muito clássicas, muito fácil de responder. Essa interpretação de texto é muito boa, né? É verdade. Agora a gente vai para a caligrafia, página 40. Ele vem falando sobre a letrinha S pós-silábico, né? Pós-vocálico, que eu tava dando... Era silhueta na minha mente. Pós-vocálico. O que é o vocálico? São as vogais. A, E, I, O, U, I. Eu não precisava nem falar porque eu já sei que vocês sabem. E parece que eu ouvi o eco de vocês. A, E, I, O, U, não é verdade? Então, assim, eu não vejo a hora da gente estar junto de novo para ouvir esse eco de vocês, que quando eu faço uma pergunta e todo mundo sabe, eu acho, gente, eu acho tão lindo isso, né? Isso é um ponto chave que eu admiro na sala de aula, que quando a gente faz uma pergunta, todo mundo sabe, todo mundo responde ao mesmo tempo. É um coro maravilhoso aos nossos ouvidos. Beijo, meus amores, ó, muita saudade. Vamos lá? Traz lá. Leia as palavras do quadro e coloque-as adequadamente nos espaços abaixo, completando as frases. O que é que ele vem pedindo a você? Que você observe a letrinha S após a vogal. A letra S pode estar nas cinco vogais, tanto para formar as sílabas, né? Que como no caso de sa, se, si, so, su, independente aí da sua colocação, o som do S passa a ter o som do Z, né? Então isso vai depender da palavra. Mas ele também pode estar o quê? É, após uma vogal, tipo es. Olha o som, es, ca, da. Nós temos aí três sílabas. A sílaba lá foi formada como? Geralmente nós estamos acostumados com a formação das sílabas porque pelo uma vogal, pelo uma consoante e uma vogal. Na verdade, tipo ba, be, bi, bo, bu, né? Da, de, do, du, ma, me, mi, mo, mu, ou seja, primeiramente vem a consoante para depois vir a vogal. Nesse caso aqui, meus amores, não, tá? Há exemplos de sim, lógico, muito boa observação. Professora, mas o S também tem sa, se, tem, show, exatamente. Mas ele está se referindo aqui o S após a vogal. Escada, né? Deixa eu ver outro exemplo, acho que o livro traz. Assustou, diz, né? Olha só.
dois, né? No final ali o yes, tanto pode ser no início da palavra quanto no final também, gente. E no meio, vai depender da palavra. Olha só o que ele diz aí, ó. Áspero, traz lá. Áspero, né? Espelho, espelho, espelho meu. Diga se é alguém mais lindo que eu. Sim, Branca de Neve. Só para desopilar, né, gente? Então vamos lá. É, dispensa, assustou, assustou. Então, vimos aí exemplos que o S está no início, no meio, no fim, antes de uma vogal, depois de uma vogal. O importante é que ele está ali alimentando, né, os nossos vocábulos. Vamos lá, Marina. A sua amiga com um apito. Qual a melhor palavra que se encaixa aí? Emerson pediu do trabalho para viajar. Qual a melhor palavra que se encaixa que vai dar sentido a esta frase? Simone passa horas, observar aí, horas, né? Se arrumando diante do. De onde? Do espelho meu, né? Gente, eu gosto muito dessa frase, por isso que sempre quando eu falo espelho, eu falo ela. O chão daquela quadra é muito quente, né? Então você, essa é muito fácil, gente. Vocês vão pegar essas palavras aí e vão colocar dentro da lacuna, mais uma vez, levando em consideração a demarcação de onde você vai escrever as suas palavras. Você não pode escrever de qualquer jeito fora aí do padrão, tá bom? Então, ó, beijo, meus amores, e até o próximo videoaula.